Que tal o like? Cari que te bote sira gosta video e dane fo comentário. Se iha critica no sugestão gruma. Subscribe no hanehan botão notificação a turne la bele la com informação fom husiami. Mas que dada unha Timor Leste aplica hela estado de emergencia ho dihalau prevenção ba surto COVID-19 no variante Delta. Mai be si dada un sira continua hakat liu fronteira terrestre no lihusi area marítima ho ilegalmente bahasa esintu iha Indonesia. Tambane, Komandante Unidade Polícia Marítima, UPM, Superintendente Bajilo de Jesus, tun direta ba terreno, ho di lidera membro UPM, nebe mak destaka iha Porto Suai Loro, ho di halau operasaun, nune bele halau prevenção ba ema tamano sai ilegalmente, li husi tasinining ba Indonesia. Quase fulan de teona, ita halau hela serviço operasaun, orientali ba iha prevenção, primeiro ba iha itinininha grupos artes marciais nebe maka buka meus ou tenta atuliu si via marítima hakat ba shorin hakat ba Indonesia hodi sae sawu idane servisu idane ve maka rigolu tebes UPM quase alerta ona fulanide hodi halo prevenção ba movimento idane segundo fila fale itamos halo prevenção ba moras continuação si moras pandemia COVID-19 agora ia tan moras fonide durante Delta, e ter hala prevenção máximo. Tamba talvez hoje nini movimento sai ba a parte Indonésia, depois se da fila fale mai, ver lo mos mora sine light fila fale ba ide ba ia itenia comunidade ia Timor Leste. Tamba nema ka base ba orientação especial si comandante geral da Penteli, mai ia comando UPM, tempo ne ba kera saunas comandante UPM a sa kera ordem, hodi halo segurança máximo. Liliu Baía Costeira Tassi, Tassi parte norte, na mos parte sul de Né, ou em Samaga, e ta hala prevenção, e lá foi espaço, vai ter grupos artes marciais na Bacat Basorin, mos lá foi espaço, para ir a grupos de Né, fila os Indonésia, talvez ver Lori Mora de Né, ou Né, quando vai ir a Itahatena, e ter ver a helicóptero de São de Basira, entrega Baía parte competente do Ministério da Saúde, onde né, se revela retam tratamento ida tuir protocolo Estado União. Antes nemos unidade de polícia marítima capturou na cidade ida o inicial JMS e a área Batuboro Sukulois, posto administrativo Maubara, município Liksa, tamalori formulário arte marcial no formulário cobrança osan husi membro arte marcial. Napoleão Xavier Clementino Maia, GMN.